Sakai. Notícias da Tomoe? Viajantes têm sido alvejados nas estradas das termas de Yoshi. Estão com medo de sair ou entregar suprimentos. Acha que é obra dela? Arqueiros em pontos estratégicos podem isolar uma cidade. Sua tática quando era o mestre arqueiro do clã Nagao. Tomoe era uma boa aprendiz. Boa demais. Estamos enfrentando seu reflexo. Podemos tirar proveito disso. Venha. Como propõe que a gente ache os arqueiros? Pensaremos como a Tomoe. Queremos controlar o fluxo de movimento nas termas de Hiyoshi, onde colocamos os arqueiros. A estrada atrás da pousada. Não. Péssima cobertura, sem boas linhas de visão. Você quer cobrir a maior área possível com poucos arqueiros. Alguns homens podem bloquear a estrada para a costa. Sim. Quero alguém vigiando a ponte para a cidade. Eu também. Seria melhor controlar a entrada principal para a cidade. As pessoas evitam a estrada principal. Seria um desperdício de arqueiros. A estrada ao sul leva para uma colina. É perfeita para lançar flechas. Tomoe iria concordar. Ainda resta esperança. Vamos para a caçada. O que mais ensinou para Tomoe? Eu não escondi nada. Nem mesmo o motivo de deixar o clã Nagao? Isso não é segredo. Era hora de me aposentar. E as fontes termais eram adequadas. Você nunca se aposentaria por bem. Entendo. Essa é a sua explicação? Meu tio disse que você se apegou a uma plebeia. E o Lorde Nagao precisou acobertar. Seu tio tem um senso de humor e... Você foi obrigado a sair? Um samurai sempre tem escolha. Mas não se arrepende de largar a vida de guerreiro? Dominar o arco é dominar a si mesmo. É a única vitória de... Estamos chegando. Fique alerta. Siga adiante. Todos esses inocentes mortos. Tomoe jogou tudo pro alto. Traiu o povo dela. Ela é uma traidora porque mongóis oferecem poder, riqueza, status. Coisas negadas desde que nasceu. Tomoe sabe que nasceu numa posição inferior do que a que merecia. Você está sendo gentil demais. A gentileza pode ser útil, mesmo para um guerreiro.
Urso! Urso! Mais um ninho de cobras pra achar. Bem, como Tomoe virou sua pupila? Ela apareceu no meu dojo com o arco improvisado do pai dela e se recusou a ir embora. Você não a rejeitou? Eu tentei, mas ela acertou flecha após flecha nos meus alvos. Nunca vi um talento como o dela. Ela deve ter treinado. A postura dela estava errada. Seria inútil uma luta. Sora! Mas ela não foi. Um espírito guerreiro. Lengue Marcinta, não é? Peter Nicholson, o Chotarta. Sensei Ishikawa! Conhece o nome Ishikawa? Conheço. Trago uma mensagem. Fale. Sensei, o povo das termas de Hiyoshi vai pedir misericórdia, como as vítimas de Hironori Nagao. Silêncio! Hironori Nagao. Ele não morreu enfrentando bandidos? Décadas atrás. Diziam que ele era um ótimo arqueiro. Ele estudou com você? Não. Tomoe está mentindo. Mas não sobre tudo. Ela quer que duvidemos um do outro. Somos tudo o que há entre as termas de Hiyoshi e um massacre. Então seguimos juntos. Vamos criar um plano no meu dojo. Me encontre lá e esteja pronto.